Passando ao longo do mar da Galileia, viu Simão e André, seu irmão, que lançavam as redes ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse-lhes: Vinde após mim, eu vos farei pescadores de homens. Eles, no mesmo instante, deixaram as redes e seguiram-no. Uns poucos passos mais adiante, viu Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, que estavam numa barca consertando as redes, e chamou-os logo. Eles deixaram na barca seu pai Zebedeu com os empregados e o seguiram. Hoje nós vamos conhecer um pouco mais de um dos cenários mais importantes descritos nas Sagradas Escrituras. Nós estamos na Galileia, em frente ao Mar da Galileia, e vamos passar pelos caminhos de Jesus. Os caminhos aonde Jesus chamou os primeiros discípulos, vamos também até o primado de Pedro, conhecer um pouco de Cafarnaum, a famosa cidade de Jesus, onde ele executou vários milagres, e vamos terminar a jornada de hoje com um passeio de barco sobre as águas por onde Jesus andou. Nós acabamos de chegar aqui na cidade de Cafarnaum, essa cidade que é citada diversas vezes nos evangelhos, e até mesmo aqui na inscrição a gente consegue ver Cafarnaum, the town of Jesus, a cidade de Jesus. E nós vamos agora conhecer esse local onde Jesus iniciou a sua vida pública. Eu acho muito legal quando a gente faz memória do fato histórico, do fato bíblico, e a gente atualiza ele também. Nós viemos de Nazaré, menos de uma hora de carro, e Jesus, quando ele saiu de Nazaré para iniciar a sua vida pública, ele também veio para esse local. Então eu quero te convidar para vir fazer essa experiência com a gente no dia de hoje, de conhecer a cidade de Jesus, Cafarnaum. Vamos juntos? Apesar de não existirem dados precisos sobre a população demográfica daquela época, estima-se que aqui existiam cerca de 2 mil ou 3 mil habitantes durante o primeiro século. E, logicamente, a pesca era uma atividade principal desse local, uma vez que nós estamos aqui às margens da Galileia. A pesca era a que sustentava a vida dos galileus que aqui viviam. Mas, apesar de tudo, a vida deles não era algo fácil, não. A maior parte da população era muito pobre e dependiam do próprio trabalho para sobreviver. Eles também pagavam taxas elevadíssimas para o Império Romano para poder utilizar a terra. Bom, agora eu estou indo me encontrar com o Padre Wagner Bahia. Ele é da comunidade Canção Nova e mora com a gente aqui na Missão da Terra Santa e vai falar um pouquinho mais sobre esse local, Casa de Pedro, Sinagoga, explicar um pouquinho mais pra gente, pra mim e pra você que tá aí assistindo. Vamos lá! Tá bom, estamos aqui em frente à Casa de São Pedro. É isso mesmo? Sim. Depois que Jesus, da morte de João Batista, Jesus desceu para cá, morar aqui e aqui nesse local que nós estamos vendo, debaixo desta belíssima igreja, era a casa de Pedro. Nós estamos aqui na cidade de Cafarnaum, uma cidade que mais ou menos devia ter quase 2 mil habitantes, como você já disse. É uma cidade onde morava muitas pessoas e era uma cidade que viveu o Império Romano, sob o cuidado do Império Romano. Então Jesus sai de Jerusalém, vem aqui para iluminar o coração dessas pessoas que moravam aqui. Então ele vai chamar as pessoas, vai convidar, como nós vimos aqui, Pedro e André, que moravam aqui com a família dele, né, que eram pescadores. O legal da gente estar nesse local santo é da gente pegar a Bíblia
e fazer memória de passagens bíblicas que aconteceram aqui. Aqui foi onde que Jesus realizou o maior número de seus milagres, prodígio, cura, ressuscitou pessoas, né? Nós temos aqui diversas passagens bíblicas que nós podemos enumerar. Diversas são as curas e os milagres, né? Sogra de Pedro foi aqui. A sogra de Pedro aqui nesta casa. Temos ali, depois nós vamos na sinagoga, que você vai conhecer a filha de Jairo. Teve aquele rapaz também que foi, desceu sobre o telhado da casa de Pedro. Abriram o telhado, desceram em frente a Jesus também aqui. Nossa, que legal. Sabia, né? Não. Aquela mulher que vem e que vai tocar na orla de Jesus também aqui. Então nós estamos aqui. No local onde houve muitos milagres. Depois temos a vocação de Levi aqui na entrada. Mateus, que é chamado para seguir Jesus, ó, deixa a sua banca de impostos e vem. Ô padre, eu queria convidar aqui para a gente chegar mais perto da casa de Pedro. A gente sabe que aqui foi um dos locais de primeiro culto cristão, depois que Jesus foi elevado aos céus. E nesse local, desde o primeiro século, então, a gente vê que muitos cristãos aqui se reuniam como uma igreja doméstica. Você pode ver que a casa de Pedro, ela está em volta da primeira igreja. Ali tornou-se a primeira igreja em que os cristãos se reuniam para celebrar. Para você que está assistindo, então, aqui a casa de Pedro, e logo aqui em cima foi construída essa igreja, que é uma igreja octagonal. A igreja é mais ou menos como esta aqui de baixo, tá vendo? Antônio Palucci, que é o construtor, que é o idealizador desta igreja, ele fez tudo imaginando a riqueza de tudo que aconteceu aqui. Tem todos os milagres, os sinais e prodígios de Jesus. Vamos lá conhecer? Vamos conhecer. Vamos lá. Padre, nós estamos aqui, então, numa sinagoga, ruínas de uma sinagoga, mas como a gente estava conversando, essa sinagoga não é exatamente a mesma sinagoga do tempo de Jesus. Ela está no local, mas não é a mesma. Nós vamos dizer que todas essas colunas, esses ornamentos que estamos aqui vendo, que você está vislumbrando, são o que existia dentro da sinagoga. Mais ou menos a dimensão é esta. Então, quando você olha para esse local, nós temos a ideia de que Jesus esteve aqui, pisou aqui. Né? Vamos dizer que essas pedras, esse local, essa ornamentação, essas colunas, ela reflete a imagem de Jesus dentro da sinagoga. Sim. Era um local especial, porque Jesus vinha à sinagoga para ensinar as pessoas, falar com as pessoas, pregar as pessoas. Então, todo sábado ele estava numa sinagoga. Todo sábado. Porque ele era judeu e ele tinha por obrigação também de celebrar. Respeitar, né? O dia santo. O dia santo judaico. Então ele vivia como judeu. Então esta graça de estar aqui nessa sinagoga e a gente poder entrar aqui, poder imaginar que você está dentro de uma sinagoga da qual Jesus esteve muitas vezes. E qual a passagem que a gente estava comentando que foi aqui? Mateus 9. Mateus 9. Então, a filha de Jairo, a casa de Jairo, devia ser um pouquinho atrás dessa sinagoga. Então, ali
na casa de Jairo, que Jesus também entrou e que aconteceu os milagres de ressuscitar a sua filha. Os milagres de Jesus aconteceram e ele continua acontecendo na sua vida, na minha, né? Só de estar aqui já é um grande milagre. Sim. Creio que o Roger está aqui já é um grande milagre, toda a Canção Nova está aqui já é um grande milagre. Sim. É um grande milagre para nós quando a gente vem e põe o pé aqui. Sim. Né? A gente coloca o pé e você sabe, aqui Jesus esteve. É 100% uma experiência dentro. Muito forte, muito forte. E é muito legal, muito bacana, porque a Canção Nova estando aqui, a gente consegue mostrar esses lugares e levar até mesmo pela TV, pela internet, para tantos lugares que a gente nem imagina onde a Canção Nova chega. E a gente conheceu a Casa de Pedro, conhecemos a sinagoga, conhecemos a nova igreja. Eu queria encerrar esse nosso bloco da gente indo às margens do Mar da Galileia, aonde provavelmente Jesus passou em um desses lugares aqui, chamando os primeiros discípulos. Padre, não tem como para mim não se emocionar. Para mim é muito forte esse lugar, onde Jesus chamou os primeiros discípulos, onde Jesus passou as margens do Mar da Galileia. Quando a gente pega as escrituras, a gente faz a leitura, a gente percebe ali Jesus chamando os primeiros discípulos. E hoje eu e você estamos sentados aqui e a gente só está conseguindo gravar esse programa, fazer isso acontecer graças à Canção Nova, que um dia o Padre Jonas começou, mas também porque nós demos o nosso desejo de seguir a Jesus, e a gente vê que a palavra vai se atualizando, né? Há mais de 2000 anos atrás, Jesus aqui fez o primeiro chamado, e ao mesmo tempo aqui nós estamos mais uma vez. Então, a gente vê assim que, como nós estamos sentados aqui, quando a gente sentou, eu fiquei imaginando que Pedro e André também estava sentado, consertando as suas redes, né, os barcos todos estacionados ali, depois de um dia de trabalho, porque não era de manhã. Uhum. Né, Jesus deve ter passado a tardezinha. Uhum. Ele sabia que naquela hora de manhã o pessoal ia trabalhar, todos iam pescar, e à tarde eles deviam estar aqui, né, encostados aqui, consertando as suas redes, contando os peixes que pegou, porque a cidade estava na sua frente, eles tinham que vender os peixes para sustentar sua família. E de repente tem um convite novo. Creio que André e ele sonhavam com algo novo na sua vida. É, porque você vê, André já era discípulo de João Batista. Então, eu creio que André tinha algo especial. Ele deve ter dito para Jesus, eu moro em Cafarnaum, né? E Jesus falou, tem alguém lá em Cafarnaum especial. A vocação tem uma coisa que Deus enxerga lá no fundo da nossa alma que a gente não vê. Mas Deus vê e Ele te convida a realizar uma missão nova, né? A realizar uma vocação nova, né? Algo especial. Mesmo casado, Pedro, né? André era solteiro, mas Pedro era casado. Então Deus chama, passa convidando, né, para esse sublime dele. Então, imagina
Pedro e André sentado aqui, e Jesus chega aqui na frente, né? E olha para você e fala assim, ó, Roger, estou te chamando. Deixa a sua casa, deixa os seus bens, vem ser pescador de homens, né? Imagina esta graça aqui acontecendo. Isso, Pedro olhou para Jesus e interessante que ele não teve dúvida. Né? Ele se colocou de pé, ele largou tudo, largou a rede. Não quis saber mais da rede, não quis saber mais de nada, nem André. Né? Imediatamente deixaram tudo e seguiram Jesus. E hoje Jesus está te chamando, vem comigo para você ser feliz. Né? Vem e me segue. E daqui desse mesmo local, onde nós acabamos de conhecer um pouco mais de Cafarnaum, esse local que você tantas vezes lê nas passagens bíblicas, atrás de nós, o Mar da Galileia. E neste mar a gente também encontrou várias passagens bíblicas que aqui aconteceram, mas também aqui às margens do Mar da Galileia nós temos outro local onde Jesus, depois de ter ressuscitado, apareceu aos discípulos, que comumente conhecido por nós aqui como o Primado de Pedro, e é lá que nós vamos agora. Bom, agora nós acabamos de sair de Cafarnaum, estamos já nessa rota aqui no Mar da Galileia, chegando ao local onde aconteceu o Primado de Pedro. Nós vamos conhecer um pouco da igreja que aqui tem e também o Padre Wagner vai falar um pouquinho dessa parte dos acontecimentos históricos que esse lugar aqui representa. Padre, a gente estava aqui conversando agora, aqui também existem passagens bíblicas diferentes que aconteceram aqui, né? Tanto o primado quanto a aparição de Jesus após a ressurreição. Sim, nós temos aqui três fatos importantes que eu gosto muito de, quando eu venho aqui, frisar para as pessoas. Primeiro, nós vemos lá em Marcos 8, o chamado, né? Tu és Pedro, sobre esta pedra edificarei minha igreja. Então, Pedro tornou, a partir daquela hora, todos os apóstolos começaram a respeitar Pedro como já um líder, né? Como o primado, aquele que ia ser a cabeça da igreja que estava sendo edificada, construída, através desse alicerce dos apóstolos. Jesus já havia escolhido Pedro nesse primado, como primeiro, como aquele que torna sinal para os demais. Então aqui tem essa riqueza. Segundo fato é que aqui também Jesus andou sobre as águas. E aí Jesus toma Pedro pela mão, que Pedro vai andar sobre as águas também, e começa a afundar. E Jesus toma ele pela mão e chega até a margem aqui. Então, segundo fato importante, maravilhoso desse local. E o terceiro é depois que Jesus morreu. Jesus pediu que eles viessem para a Galiléia, esse cara desanimado, triste, abatido, voltaram para a vida de pescaria. E aí não pegaram muitos peixes. E aí Jesus perguntou se eles tinham pego alguns peixes. Né? Depois de ressuscitado, Jesus veio encontrar com eles aqui. Tendes alguma coisa para comer, né? E eles não tinham. Então Jesus mandou lançar a rede mais profunda. E aí depois vai ter aquela passagem maravilhosa em João 21, que acontece aqui onde está essa igreja hoje. Né? Pedro, tu me amas mais do que estes? Né? Aí foi a pergunta que Pedro sentiu lá no fundo da sua alma, que aquilo que Jesus tinha convidado ele estava esquecendo. E dentro da igreja tem uma pedra que vai dizer que é aquela pedra ali que representa tanto o primado de Pedro como também a pedra que Jesus estava sentado. A aparição, né, de Jesus da ressurreição. Eu acho muito legal que a gente faz a experiência de estar aqui, né, imaginando todos esses fatos que aconteceram, que são narrados em diversas línguas, em diversos
países aí do mundo todo. E a gente, como a gente pode ver aqui, peregrinos também, durante todo o dia, vem aqui fazer a sua experiência. E agora eu me despeço do Padre Wagner, que eu vou conhecer agora dentro da igreja. E logo depois nós vamos falar sobre vocação com o Frei João Paulo, que vai contar um pouquinho sobre o seu chamado, mas aqui das margens do Mar da Galileia. Jesus apareceu de novo aos discípulos à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Gêmeo, Natanael, de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos dele. Simão Pedro disse a eles, eu vou pescar. Eles disseram, nós vamos contigo. Saíram e entraram no barco, mas não pescaram nada naquela noite. Já de manhã, Jesus estava aí na praia. Mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Ele perguntou, filhinhos, tendes alguma coisa para comer? Responderam, não. E ele lhes disse, lançai a rede à direita do barco e achareis. Eles lançaram a rede e não conseguiram puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo que Jesus mais amava disse a Pedro, é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu e arregaçou a túnica, pois estava nu. E lançou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com o barco, arrastando as redes com os peixes. Na realidade, não estavam longe da terra, mas somente uns 100 metros. Quando chegaram à terra, viram umas brasas preparadas, com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes, trazei alguns dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes, e apesar de tantos peixes, a rede não se rasgou. Jesus disse-lhes, vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e deu a eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro, Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Pedro respondeu, sim, Senhor, tu sabes que te amo. Jesus lhe disse, cuida dos meus cordeiros. E disse-lhe pela segunda vez, Simão, filho de João, tu me amas? Pedro respondeu, sim, Senhor, tu sabes que te amo. Jesus lhe disse, apascenta minhas ovelhas. Pela terceira vez, perguntou a Pedro, Simão, filho de João, tu me amas? Pedro ficou triste, porque ele perguntou pela terceira vez se o amava. E respondeu, Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que te amo. Jesus disse-lhe, cuida das minhas ovelhas. Frei, bem-vindo. Obrigado. Jorge. Tudo bem? Bem. Estamos aqui nesse local maravilhoso, às margens do Mar da Galileia. Não tem como a gente não lembrar de tudo que Jesus vivenciou aqui nessa região, não é verdade? Sim, esse lugar é um dos lugares mais importantes da nossa fé. Você é frade franciscano, é isso? Exatamente. Há quanto tempo? Pois é, a minha história vocacional ela teve várias etapas. E vamos somar quase 7 anos.
porque eu tive um ano e meio fora da ordem, né? Por isso não. E eu conto esse um ano porque foi uma experiência espiritual muito forte, mas eu fiz na minha família, na minha casa. Mas eu conto mais ou menos 7 anos. Legal. 7 anos. E quanto tempo aqui na Terra Santa? 7 meses. Sete meses. Tudo somos recém-chegados. O número perfeito. 7 e 7. Somos recém-chegados aqui na Terra Santa. E nessa sua experiência, né, assim como eu, também vivendo essa experiência de corresponder a um chamado, de estar aqui e fazer memória, acho que da nossa história vocacional, às margens desse Mar da Galileia, é algo muito significativo. O que para você, nesse tempo, tem sido mais forte a sua experiência com Jesus aqui? Uma coisa que eu sempre, no processo vocacional da formação, a gente sempre retoma a nossa história. Isso é muito interessante. O processo de formação franciscana, sempre voltar ao início, né? Santa Clara até fala isso, não perder de vista o ponto de partida. E sempre que a gente faz memória de todo o processo inicial, uma coisa que eu não posso negar e eu não tenho medo de dizer é que Deus interfere diretamente na nossa vida. E é a mão de Deus é silenciosa, discreta e que às vezes a gente nem percebe. E às vezes as pessoas imaginam que é uma coisa fantasiosa, mas Deus age dentro da nossa vida, no cotidiano da nossa vida, Ele chama a gente. Como Ele chamou Pedro aqui? Sim. Foi no meio das redes, dos peixes, do barco, naquele dia que Pedro não tinha pescado, era nada, estava meio decepcionado. Até Pedro falou, hoje a gente não pescou nada, Jesus mandou ele jogar de novo. E ele fez um segmento racional, porque ele disse, olha, eu não pesquei nada a noite inteira. Meio que um profissional falando, né? Mas porque eu já fiz uma experiência contigo, certamente ele já tinha escutado Jesus falando na sinagoga, por respeito à sua palavra, eu vou jogar a rede de novo. Então, Pedro jogou e veio a famosa pesca milagrosa. E nesse mês, nós estamos em agosto, né? O mês das vocações, a igreja celebra as vocações. E você é um frade franciscano, mas está também num caminho para se tornar um padre, né? Nós, franciscanos, nós temos a possibilidade de sermos também sacerdotes. Né? Uhum. A nossa primeira vocação é ser frade, quer dizer, ser irmão. Mas o irmão, ele é convidado a servir. Então, quando eu já era coroinha, e aí é uma coisa interessante, né? Que o grupo de coroinha foi o primeiro lugar na igreja que eu servi. E para mim era a coisa mais sagrada que tinha estar do lado do padre naquele momento da consagração. Porque, de certa maneira, eu era a primeira pessoa a escutar o padre falando as palavras santas da consagração. Qual que é a sua mensagem para quem está aí tentando descobrir sua vocação, tem esse chamado, mas tem medo? Você que já está há 7 anos, a gente que está morando em outro país, qual o seu recado aí? Coragem. Se o Senhor chama, Ele vai dar as condições para você caminhar. E não esquecer da vida de oração, a vivência na comunidade, porque é ali que você vai nutrindo a sua vocação e vai, aos poucos, também clareando. As coisas. A vida da comunidade é muito importante, a direção espiritual e, claro, procurar. Já começar um grupo que você tem um pouco de afinidade, franciscano. Canção Nova, porque também tem a vocação, né, dos consagrados missionários. Sim. Canção Nova, um padre diocesano. Enfim, vai buscando aquele grupo que você tem mais afinidade e já vai começando a falar, né? Abre o coração para o padre, para a irmã. A igreja tem espaço para todos. Pra todo mundo. É tão bela a nossa igreja que tem vocação, um dom, uma multiplicidade de dons que tem a nossa igreja que é lindo. É lindo. Frei, muito obrigado. Nada. Deus nos dê força, te dê força no segmento. Amém. E agora eu vou me despedindo aqui já do Frei João Paulo. Porque a nossa jornada de hoje ainda não acabou, nós conhecemos Cafarnaum, estivemos aqui no Primado de Pedro e agora nós vamos viver a experiência de estar no barco dentro do Mar da Galileia, assim como um dia Pedro e os discípulos estiveram com o Senhor. E não saia daí que no próximo bloco a gente vai estar junto.
Continuando a nossa jornada, num verão muito quente aqui em Israel, estamos agora no Lago de Genezaré, ou Lago de Tiberíades, ou também Mar da Galileia. Quando você lê na sua Bíblia esses três lagos, estamos falando do mesmo local. Aqui em volta nós estamos na cidade de Tiberíades, mas aqui também nós encontramos outras cidades, como você viu, Cafarnaum, Betsaida, Magdala, são cidades que estão ao redor aqui do Mar da Galileia. E agora, bem atrás de mim, um barco, não é esse barco que nós vamos pegar, porque nós estamos em poucos, nós vamos viver a mesma experiência que um dia os discípulos viveram, de estar sob as águas do Mar da Galileia, eles que eram pescadores e viviam da pesca. Eu quero convidar você para entrar junto conosco aqui no Mar da Galileia. Nós vamos fazer a leitura da passagem bíblica em cima do barco. Você com certeza já lembra sobre Jesus caminhando sobre as águas ou ainda sobre a tempestade que Jesus acalmou. Nós vamos juntos entrar no barco e navegar sobre esse mar tão maravilhoso. Angélica, se apresente para a gente, por favor. Bom, eu sou Angélica Andrade, eu sou mexicana, eu sou consagrada do Reino Christi. Eu levo 26 anos consagrada e agora eu levo aqui na Terra Santa um ano. Um ano aqui na Terra Santa. Nós combinamos com a Angélica de vir aqui no Mar da Galileia para falar um pouquinho sobre o seguimento de Jesus, uma vez que ela tem a minha idade, seguindo Jesus, então tem muito mais experiência do que eu para falar. E quantos países que você estava me contando que você já morou? Eu morei em Roma. Depois nos Estados Unidos, no México, no Chile, no Brasil, que eu amei. Brasil. E aqui. E aqui em Israel agora? É, agora aqui em Israel. E o futuro só Deus sabe, né? É, só Deus sabe. Estando aqui no Mar da Galileia, você que também um dia sentiu esse chamado de Deus na sua vida e lá atrás deu a sua resposta, eu acredito que seja uma graça muito grande poder fazer memória do seu chamado, fazer memória de tudo aquilo que Jesus também já te pediu nesse tempo que você está no segmento. O que, que vem no seu coração vivendo essa experiência aqui hoje? Bom, eu acho que duas coisas. Justamente esse chamado de Jesus que fala, segue-me, e é seguir Ele onde Ele quer ir, sempre com Ele. E outro, eu estava lembrando que na tradição dos judeus, os judeus não eram um povo que gostava do mar. Eles eram mais assim do deserto, né? Uhum. Eles tinham medo do mar. E aí quando Jesus fala para Pedro, que ele vai ser pescador de homens, é porque o mar para os judeus era caos, era morte, era muito ruim. Então, falar que é pescador de homens é tirar os homens do caos, da morte, e levar eles para a misericórdia de Deus. E eu acho que essa é a minha missão, né? É levar os homens, todas as pessoas, para conhecer Jesus, para conhecer o amor de Deus e a misericórdia dele. E nesse seu tempo, nesses seus 26 anos que você tem a sua vida consagrada, com certeza você também já passou por muitas tempestades, né? Como a gente estava lendo aqui na passagem bíblica. Hoje a gente vê essa calmaria desse mar aqui, mas com certeza algumas coisas você já viveu nesse tempo. E o que te fez permanecer mesmo passando pelas tempestades? Bom, eu acho que o que mais me fez permanecer é sempre lembrar que o chamado é de Jesus. Que eu estou seguindo Jesus, eu não estou seguindo uma pessoa, uma ideia, é só Ele. Então, sim, permanecer com Ele sempre. E você também me disse ontem que a gente estava conversando que você tem um trabalho apostólico, né, que você desenvolveu e escreveu até um livro, né? É. Conta pra gente um pouquinho desse seu... Bom,
Bom, esse livro eu escrevi porque nos meus apostolados eu me encontrei com muitas pessoas que tinham muito sofrimento. E aí eu pensava muito como eu posso ajudar eles quando alguém está sofrendo, né? Que passou pela morte de um ser querido, alguma coisa assim, você não pode fazer nada, só rezar e esperar. Uhum. E aí eu pensei, posso escrever um livro que dê um sentido a esse sofrimento, e aí a pessoa pode pegar quando quiser e pode botar, e aí vai ajudando aos poucos. Sim. Então o livro se chama Anti a Dor, Crescer ou Naufragar. Uhum. E bom, tem testemunhas de pessoas que acharam um sentido no sofrimento. E aí, esse livro eu comecei com uma menina num colégio que eu trabalhei. Ela ficou com câncer. E foi muito impressionante como ela levou toda a doença. E os pais dela também, assim, com muita dor, mas também achando o amor de Jesus sempre. E também quando cheguei no Chile, aí tiveram as meninas do colégio um acidente. Uhum. De ônibus. E eram 27 meninas, 9 morreram, 9 ficaram muito mal e 9 não aconteceu nada com elas. Graças a Deus, as 9 que estavam muito mal depois já ficaram bem. Mas também acompanhar os pais e os irmãos das 9 meninas que morreram foi um aprendizado de ver como a fé das pessoas leva elas viver o sofrimento, a morte, de um jeito diferente que se a gente não tem fé. Uhum. Por exemplo, um dos pais falava que para ele agora o céu tem um sentido diferente, porque ele quer chegar no céu para se encontrar com a filha dele, né? Uhum. Eu queria que você deixasse uma mensagem para quem está assistindo e talvez está nesse caminho de seguimento, uns passando por algumas dúvidas, outros começando, outros pensando em começar. A gente está nesse mês vocacional, agosto, e com certeza dúvida todo mundo tem, né? Mas você, nessa sua experiência, que tem muito mais propriedade para falar do que alguém que está começando agora, qual o recado que você deixa? Eu falaria de não ter medo, vale a pena esse seguimento para Jesus. Ele falou para os discípulos, eu te vou dar o 100 por 1 e a vida eterna, e é verdade. Olha, quando imaginei estar aqui numa barca no mar de Galileia, e bom, tantas coisas que também vivi, e também ser esse instrumento do amor de Deus, é uma coisa muito, muito linda, que sim, só quando você está com Jesus, bem perto dele, pode levar ele para as almas. Então, se você está com dúvidas, se escutou a voz de Deus no seu coração, fala sim. Não tenha medo. É a resposta que diariamente a gente vai dando. Eu quero agradecer a sua participação, esse testemunho maravilhoso. E quero deixar você que está em casa mais uma vez com as imagens desse Mar da Galileia e deixando que você também viva essa experiência junto com a gente e que Deus possa falar ao seu coração. Então Jesus entrou no barco e seus discípulos o seguiam. Nisso veio uma grande tempestade sobre o mar, a ponto de o barco ser coberto pelas ondas. Jesus, porém, dormia. Eles foram acordá-lo, dizendo: Senhor, salva-nos, estamos perecendo. Jesus disse: Por que tanto medo, homens de pouca fé? Respondeu ele. Então, levantando-se, repreendeu os ventos e o mar, e fez-se uma grande calmaria. As pessoas ficaram admiradas e diziam: Quem é este, que até os ventos e o mar lhe obedecem?